Gente boa, esse texto eu acho ele muito bacana, muito legal. Ele mostra para nós um momento da história de Israel, que é um momento de transição do reinado. O Davi foi um cara especial, bacana, fez muita coisa show de bola. Chega um momento em que a Bíblia diz que ele percebe que o dia da sua partida é chegado. E uma das coisas que eu acho mais interessante é que esse texto ele é cheio de eufemismos, né? Ele é cheio de construções que visam dar um amenizado. O tempo da sua partida é chegado. Vai morrer, velho. Vai morrer. Vai empacotar, o cara está perto já, está nos 45 do segundo tempo, já tem outro aquecendo na lateral. A Bíblia diz que o tempo da sua partida é chegado. Aí o que, que o Davi ele faz? Ele sabe que o Senhor já havia provido para si um rei da sua linhagem, que era o Salomão. Ele então chama o Salomão para si e começa a dar para Salomão uma série de conselhos relacionados a esse processo de mudança. Olha só, Salomão, eu estou indo embora, eu vou pelo caminho de todos os homens, outro eufemismo, eu vou pelo caminho de todos os homens, então eu espero que você tenha algumas posturas agora nessa nova missão que você vai ter. Porque a missão de Salomão ela é muito power, assim. Primeiro, ser rei, eu nunca fui, mas imagino que não deve ser fácil. Segundo, ser rei no lugar de Davi não deve ser uma coisa muito fácil. Uma coisa é você entrar depois de alguém que só fez besteira. Tudo que você fizer, a galera vai aplaudir. Pô, cara, como é que era o retiro? Ah, não, o retiro não tinha nada, não tinha nem retiro. E agora, o que, que vai ter? Não, no retiro vai ter biscoito de maisena. Ó, caraca, biscoito de maisena, velho. Se você substitui um cara que tá indo mal, pô, uma coisa é você entrar no lugar de qualquer jogador do meu Vasco da Gama, né? Assim, qualquer um, o cara assim, uma perna, arrebenta. Outra coisa é entrar no lugar do Messi, pô, lá em cima. Terceiro problema de Salomão, ele está entrando, assumindo o reinado, que é a responsa pra caramba, ele está entrando no lugar de Davi, que foi um cara fera, e terceiro, Davi é o pai dele, velho. E aí as comparações, elas são inevitáveis, né? Quem trabalha com o pai, quem já sucedeu o pai, quem já sabe como é que funciona. Seu pai não faria assim. Ah, seu pai não agia desse jeito. Essa sombra, com certeza, vai perseguir esse cara há muito tempo. Davi chama ele e diz, ô Salomão, se liga na responsa. Tem uma série de conselhos para você. Primeiro, os conselhos relacionados à sua postura pessoal. Cara, você tem que se esforçar e tem que ser homem. Eu não estou te dando tudo de mão beijada, a coisa não vai no automático, você precisa se esforçar e precisa ter essa postura. Segundo, conselhos relacionados à sua vida espiritual. Olha, o Salomão, obedece ao Senhor. Segue os seus mandamentos, os seus estatutos, porque se assim você fizer, você vai ser bem-aventurado. E terceiro, Davi dá a Salomão conselhos práticos, e é sobre essa parte que eu queria falar. Porque o Davi, ele diz para o Salomão o seguinte, cara, tem dois caras aí no reino que eu não consegui, não me foi possível tratá-los. Não deu. No meu mandato não deu tempo. Agora, já que você vai assumir, eu quero que você resolva o problema desses caras. O primeiro deles é um ser humano chamado Joabe. Joabe me foi muito útil durante muito tempo, Joabe chefiou os exércitos de Davi, só que Joabe, ele cometeu um grave erro. A guerra, que era um ofício, entrou no coração de Joabe. Davi diz que Joabe matou alguém em tempo de paz. E a expressão usada por ele é de que o seu sangue se pegou no seu cinto e nos seus sandálios, ou nos seus pés. A ideia que passa aqui é de que ele matou a queima-roupa. O sangue espirra e gruda no cinto e nos pés. Em tempo de paz, o cara ficou neurótico, o cara virou o Capitão Nascimento, o cara pirou o cabeção, né? Guerra, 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 tudo bem, o quê? Já... Davi diz, olha, Joabe fez isso, então eu quero que você proceda com Joabe. E aí Davi mais uma vez usa um eufemismo, ele diz assim, não permita que as suas cães desçam à sepultura em paz. Ou seja, ele não pode morrer de morte natural, não pode. Ele não pode morrer engasgado com ervilha, ele não pode morrer de velhice, nem de Alzheimer. Eu preciso que você antecipe esse processo dele, de repente, encontrar-se com o Eterno. Segunda coisa, tem um outro cara aí, velho. Tem um outro cara, além do Joabe, que é o Simei. O Simei é uma longa história. O Simei, um dia eu estava fugindo naquela rebelião toda de Absalão e eu fui parar em Baurim, lá na região da tribo de Benjamim. Quando eu cheguei lá, o Simei veio ao meu encontro. E a expressão que Davi usa para o Simei é muito mais grave. Ele diz assim, o Simei, eu não quero que as suas cães desçam à sepultura sem sangue. O Joabe não pode descer somente em paz.
tipo assim, sufocamento já é legal e tal, dando algumas ideias. Não pode ser em paz. Agora, o Cimei não, velho. Cimei, eu quero ver sangue, velho. Kill Bill, cara. Eu quero ver tudo. O Cimei tem que morrer e as cães dele não podem descer a sepultura com sangue. Esse é o conselho, essa é a fala de Davi ao coração de Salomão, ali próximo da sua morte. O que eu queria pensar e falar hoje com vocês? Sobre esse cara chamado Cimei, que Davi manda executá-lo. Para a gente entender um pouquinho quem foi o Cimei, a gente precisa voltar lá para o segundo livro de Samuel, capítulo 16. A Bíblia conta para nós a história desse cara. Vamos dar uma olhadinha lá? Já que vocês se mexeram aí para pegar a Bíblia. Vamos lá, que é bem interessante essa história. 2 Samuel 16. Versículo de número 5. 16 e 5 de 2 Samuel. Achou aí, velho? Diz assim: e chegando o rei Davi a Baurim, eis que saiu um homem da linhagem da casa de Saul, cujo nome era Simei, filho de Gera, e saindo ia amaldiçoando, e apedrejava com pedras a Davi e a todos os servos do rei Davi, ainda que todo o povo e todos os seus valentes iam à sua direita e à sua esquerda. E amaldiçoando o Simei, assim dizia: sai, homem de Belial, homem de sangue. Versículo 9. Então disse Abissai, filho de Zeruia, ao rei: por que me amaldiçoaria esse cão morto ao rei, meu senhor? Deixa-me passar e lhe tirarei a cabeça. Verso 13. Prosseguiram, pois, o seu caminho, Davi e os seus homens. Também Simei ia ao longo do monte, de fronte dele, caminhando e amaldiçoando, e atirava pedras contra ele e levantava poeira. O Simei é muito louco, velho. Simei é pirado da cabeça. Quando Davi vai para a região de Baurim, no meio daquela do evento lá envolvendo Absalão, Davi vai para lá, a Bíblia diz que quando Davi está vindo, o Simei, ele vai ao encontro de Davi, cara. E a Bíblia diz que ele vai amaldiçoando a Davi: bem feito, tomara que o teu filho tome o reino no teu lugar, você é um homem de Belial, você é um pilantra, é isso mesmo que tem que acontecer, eu acho é pouco, eu quero é mais. O cara bota para detonar em cima de Davi. O texto dá um detalhe, a Bíblia diz assim: ainda que Davi estivesse com todos os seus servos e todos os seus valentes. Isso é muito significativo, porque o cara amaldiçoa Davi, e Davi não está sozinho, Davi está com os seus homens e os seus valentes. Os valentes de Davi eram uns caras assim muito tranquilos. A Bíblia fala um pouco a respeito deles. A Bíblia cita basicamente três de maneira mais direta. Primeiro é um camarada chamado Josebe Bacebete, também conhecido como Jabezão. A Bíblia diz que esse cara um dia ele matou 600 pessoas com uma lança. Assim, tranquilo, já viu Matrix? Gente voando. O cara matou 600 com a lança. Tinha um outro cara chamado Samar, que a Bíblia diz que o cara estava lá, aí os filisteus vieram para ocupar um pedaço de terra cheio de lentilhas. Tipo assim, cara, o cara não deixava barato. Pô, lentilha é barato pra caramba, velho. Você vai no negócio, é 1,50 o quilo. Pô, os caras quiseram pegar a lentilha dele. Não, não vai pegar não, irmão. A Bíblia diz que ele entrou no meio do campo e matou todo mundo. Pô, lentilha, cara. Terceiro. É um cara chamado Eleazar. A Bíblia diz que o Eleazar, ele tipo assim, ele lutou tanto um dia que a espada grudou na mão dele e não soltava. Virou prolongamento da mão do cara. Normal, o cara, a espada não soltava. Davi tá com esses caras. Davi tá acompanhado do Bope. A Bíblia fala de um outro aqui. O cara chega e diz assim: chefe, olha que coisa romântica. Você leu no texto: posso passar e tirar-lhe a cabeça? Assim, não vai ter sangue, o senhor não vai precisar ficar chocado. Eu vou lá e detono com esse cara. Davi diz: não, deixa esse cara. Davi está cercado pelo seu exército e os seus valentes. E o Simei resolve amaldiçoar Davi. Ele xinga, a Bíblia diz que ele amaldiçoa, a Bíblia diz que ele joga pedra e levanta poeira. Doido, né, cara? Doido. O tempo passa, o tempo voa, o Bamerindo faliu. Davi, só os velhos entendem essa piada. Alexandre riu, cara. Só os velhos.
Não, você entendeu. Você entendeu. Você é igual Kombi de prefeitura. Bom de ano e ruim de lata. Bom, continuando o texto. O tempo passa. Davi está perto de morrer e ele diz pro Salomão a seguinte coisa. Velho, detona o Simei para mim. Executa o Simei porque esse cara me maldisse. E aqui eu quero chamar a sua atenção, porque aqui eu vejo a imagem do Evangelho nesse texto de 1 Reis. A gente tem um homem que na ignorância do seu coração, na loucura do seu coração, na precipitação do seu coração, ele amaldiçoa a Davi. Davi é o rei da época. Davi é o pai de Salomão. Agora, o pai, ele entrega a esse homem para ser tratado pelo filho. O histórico de Simei é alguém que amaldiçoou o pai. A expressão bíblica é muito significativa, a gente leu no versículo de número 7, a Bíblia diz que ele ia andando e amaldiçoando. Não é a ideia de um ato único, é a ideia do presente contínuo. Ele vai andando e amaldiçoando, enquanto anda, amaldiçoa. Essas são as ações produzidas por Simei com relação a Davi, que é o pai. Agora, o pai entrega esse homem para ser tratado pelo filho. É o filho que reina. É o filho Salomão que vai tratar. É o filho Salomão que vai agir. E é lindo, por quê? O pecado contra o pai vai ser tratado pelo filho. E aí, eu queria que você abrisse 1 Reis capítulo 2, versículo 36. De 1 Reis. Se você puder, repita comigo assim. Simei pecou contra o pai. Diga assim, agora quem vai tratá-lo é o filho. Versículo 36 diz assim. Depois enviou o rei e chamou a Simei. Galera, na boa, presta atenção aqui rapidinho antes da gente continuar a leitura. Davi entregou uma lista para Salomão que tem dois nomes, The Blacklist, dois nomes. O primeiro, Joabe, o segundo, Simei. Dois nomes. Você acredita que nessa época já tem fofoca? Imagino que alguém tenha chegado e tenha dito assim, Simei, olha só, eu tenho uma notícia assim para te dar, assim. Não quero que você se desespere, não. O que foi? O Davi morreu. Ufa, mas ele deixou uma lista de gente que quer morrer. Que ele quer que mate. Isso aqui é uma notícia boa ou ruim? Eu quero a boa. Você é o segundo. E qual é ruim? Você está na lista, irmão. Pô. Só tem dois. Se você for ler os versículos anteriores, não dá tempo aqui da gente, são muitos versículos. O texto diz que o primeiro da lista morreu. Joabe. Pô, tem dois. Primeiro morreu, e aí a Bíblia diz que o rei mandou chamar Simei. Irmão, imagina, você está em casa, bate lá na porta, você olha lá pelo olho mágico, os soldados de Davi. Irmão, Simei já diz, amor, te amo, foi muito bom enquanto a gente viveu junto, a senha do banco é 999999, faz um funeral legal para mim, faz um funeral bacana, vou pedir para não estragar o rosto e tal. Sempre te amei, assim, não casa muito rápido, porque senão, pô, vão falar mal de você e tal. Fui, beijo, te amo muito, fui. Os servos pegam Simei e levam para falar com Salomão, cara. E aí o cara vai, irmão, já detonado, pô. Já vai para a morte. É um matador, o cara tá indo para a morte. Por quê? Diga comigo assim, ele pecou? Ele pecou. Pode ser melhor, diga, ele pecou? Ele pecou. Gravemente contra o pai. Diga, agora ele vai se encontrar com o filho. Irmão, e aí, pô, o filho vem para detonar, irmão. O filho vem para vingar o pai. O filho vem com sangue nos olhos. Ele entra diante de Salomão.
quando Salomão se encontra com Simei, ele diz isso aí, versículo 36. Enviou o rei e mandou chamar a Simei e disse, o que que ele disse? Construa uma casa em Jerusalém, habita aí, e daí não saias, nem para uma parte, nem para outra parte. Porque há de ser que no dia em que saíres e passares o ribeiro de Cedrom, de certo morrerás, e o teu sangue será sobre a tua cabeça. E disse Simei ao rei, boa essa palavra. Claro que é boa, velho. Claro que é boa. Ele pecou contra o pai. Agora o filho é quem está no trono. É com o filho que ele vai se relacionar. E quando o filho chama Simei para si, esse cara vem pensando, meu Deus do céu, quanta besteira eu fiz. Eu vou morrer. Senhor, qual é o método de tortura que ele vai empregar? Senhor, tem misericórdia. Quando ele chega próximo de Salomão, Salomão diz, Simei! Pô, não, chefe. Onde você mora? Morava, né? Onde você morava? Simei, faz uma coisa. Meu irmão, eu te conheço, cara. Eu te conheço, eu sei quem você é. Você pisou na bola com meu pai. Você amaldiçoou. Você pecou contra ele. Só que eu vou usar de misericórdia contigo, cara. Eu não vou te matar, não. E mais do que isso, eu não apenas vou te dar uma nova vida, uma nova expectativa de vida. Edifica uma casa. Aonde? Em Jerusalém. E habita aqui. Isso é muito forte. Porque o cara que merecia morrer, ele recebe não apenas um novo tempo de vida, esse cara recebe a possibilidade de morar onde o rei mora. A ordem de Salomão é constrói uma casa em Jerusalém e mora aí, habita aí. Esse é o milagre do Evangelho. Todos nós somos esse Simei. Na ignorância do nosso coração, a gente viveu a nossa vida, e aí não importa quantos anos você tem, a nossa vida é marcada por essa caminhada em que a gente vai amaldiçoando a Deus. A gente vai levantando poeira contra o Senhor, achando que está abafando. A gente desconsidera quem Deus é, o poder dEle, a graça dEle, que a gente depende dEle. A gente desconsidera tudo isso na maluquice do nosso coração. A gente é tomado pela nossa impetuosidade, pelo nosso desejo de fazer o que quer, pelo nosso desejo de fazer o que é justo. Porque se alguém perguntasse para o Simei assim, Simei, você é maluco? Ele diria, não, eu estou certo. Eu sou o único que entendeu o que tem que ser feito. E é assim que a gente procedia. Amaldiçoando Deus, caminhando contra Deus. Mas Deus é tão bom e tão maravilhoso que Ele deixou a gente para ser tratado pelo Filho. A Bíblia diz que Ele enviou o unigênito e disse assim, resolve essa parada lá. E a Bíblia diz que o Filho, Ele usa de misericórdia, cara. A arma do Filho não é a ira. A arma do filho não é o desejo de se impor. A arma do filho não é o desejo de mostrar que ele tem poder. A arma do filho é a misericórdia. Ele diz, eu vou te dar uma vida nova. E não apenas vida nova, porque Salomão podia fazer aquilo que a gente faz algumas vezes. Salomão podia dizer assim, você não vai morrer não. Agora, já ouviu falar de Rondônia? Já ouviu falar? Vaza para lá. Eu não quero te ver nem pintado de ouro na minha frente. Se algum dia eu ver uma foto tua no Instagram, eu mando pegar você lá. Some do mapa. Salomão podia ter dito isso, mas a proposta de Salomão é muito mais maravilhosa. É o seguinte, irmão, tu não vai morrer. E faz uma coisa, vem morar onde eu moro. Jesus disse para essa galera, para mim, para você, a gente que viveu uma vida tão longe do Pai, ele disse assim, fica tranquilo, não turba o coração não, cara. Credes em Deus e crede também em mim. Eu vou arrumar um lugar para vocês. Na casa do meu pai tem muitas moradas. Fica tranquilo porque não vai ter o bairro dos excluídos. Onde quer que eu esteja, vocês estarão também. Esse é um milagre do Evangelho. Um Deus que em seu Filho nos dá uma nova vida, uma nova expectativa de vida e nos chama para perto dele, cara. Eu que sou um miserável, cara, torcedor do Vasco da Gama, cara do céu, poder ser chamado filho de Deus.
poder dizer que eu vivo perto de Deus, poder dizer que a presença, poder dizer qual é o teu CEP, 820940. Ih, caramba, Zé Neo, CEP do rei? É, a gente mora junto. Desculpa aí, mas a gente é vizinha, assim, de condomínio e tal. Você tem ideia do que é isso? A gente poder ser chamado filho de Deus? Eu que merecia morrer. Poder habitar com o Senhor. Ter Ele morando em mim. Poder me achegar perto dEle, cara. Isso é melhor do que Coca-Cola, cara. Só tem um porém aqui nesse texto. O rei diz para ele, tu não vai morrer. Edifica uma casa em Jerusalém, habita aqui. E aí o rei dá uma diretriz. É aqui que eu queria chamar a atenção de vocês. A vida nova em Cristo, ela pressupõe novos limites. Você não vai morrer. Só tem um porém. Eu vou te dar um novo limite. Qual é o limite a partir de agora? O dia que você cruzar o ribeiro de Cedrom, você vai morrer. Enquanto você estiver dentro desse limite que eu estabeleci, você vai desfrutar da vida. Agora, o ribeiro de Cedrom é a tua limitação. O dia que você passar por ele, você morre. Pô, parece estranho? Parece contraditório? Não. A nova vida pressupõe novos limites. Jesus deixa isso muito claro na sua palavra. Ele diz que foi para a liberdade que ele nos libertou. Mas ele diz que essa nova vida, ela é redimensionada a partir da sua palavra. Ele diz que a porta que ele abre é uma porta estreita. Você já tentou passar com um móvel numa porta estreita? É um desafio. É um desafio que pressupõe inteligência. É um desafio que pressupõe raciocínio. É um desafio que pressupõe paciência. É um desafio. Não, vira assim. Não, gira 180 graus na região noroeste. Aí depois você faz um ângulo de... É um desafio. Ele diz assim, o diabo não, cara, o diabo é tranquilaço. Com o diabo a porta é larga. Se você quiser passar com ele nas costas, dobrado, se você quiser ir rolando com o sofá, se você quiser botar rodinha e vai, cara, do jeito que for, passa. Só que Jesus diz uma coisa, ele diz assim, esse redimensionamento da vida, ele tem um propósito. A porta estreita conduz, o final dela é um caminho que conduz à vida. Mas a porta larga, o resultado dela é morte. É o que ele está dizendo claramente para Simei aqui, cara, esse limite que eu estou te dando tem um propósito, preservar a tua vida. Nova vida pressupõe novos limites. Um cristão, um jovem cristão, é alguém que foi salvo por Cristo, que foi liberto por Ele. Isso não significa que a gente tenha um passaporte free para a gente fazer o que quiser sem consequências. A diferença é que eu sei até onde eu posso ir. No texto, a palavra Cedrom significa escuro, trevas ou coberto de trevas. Eu sei aonde as trevas começam. Eu sei que o meu limite é não passar o limite das trevas. Eu sei disso. Ele não coloca no CIMEI uma tornozeleira eletrônica para fazer um mapeamento via computador. Ele não coloca uma escolta para guiar o CIMEI. Ele não manda construir um muro, porque Deus não faz isso. O que Deus faz é o seguinte, deixar claro para nós que agora que a gente tem nova vida, o nosso limite são as trevas. Constrói uma casa, quantos cômodos? Você que sabe. Você é livre para construir uma casa com piscina, você é livre para colocar um campo de bocha no final dela, você é livre para construir, você é livre para fazer o que você quiser, velho. Só tem um porém, não ultrapasse o limite onde as trevas começam. Porque o dia que você fizer isso... Você não está fazendo nada de mal para mim, você está fazendo para você, cara. O dia que você fizer, você morre. O dia que você fizer, você vai acumular morte em si. E essa é a proposta que a gente precisa ter muito clara. O que que a religião faz? A religião constrói muros. A religião constrói muros, Deus não. Deus trabalha na nossa consciência, trazendo para nós o discernimento de até onde a gente pode ir. Do que é lícito, do que convém. Do que é puro e do que não é. A Bíblia diz que o homem espiritual todas as coisas discerne. Eu sei claramente até onde eu posso ir. Para honrar e para viver essa vida nova que o Senhor me deu. Eu não posso pagar. É impossível. Eu não posso fazer nada para retribuir. Impossível. A única coisa que eu posso fazer é querer ter mais disso. É querer fazer com que isso se prolongue. É querer desfrutar disso de maneira mais excelente. E é por isso que ele chama para perto.
E a Bíblia diz que o Simei, quando ouve disso, ele diz, cara, mas é claro que eu quero, pô. Boa é essa palavra. E o texto diz que ele permaneceu assim por muitos dias. Até que a palavra diz que um dia, depois de 3 anos, 2 escravos de Simei fugiram. Foram para Aquis, rei de Gat. Os escravos fugiram, 2 escravos, e alguém veio falar com Simei. Simei, você já fez a contagem dos teus escravos hoje? Não. Aí, assim, sem querer me intrometer na tua vida, mas eu acho que eu vi 2 escravos teus fugindo, cara. Foram lá para Aquis, em Gat. Sério? Sério, foram. E aí, normalmente, surge aquela frase, né? Terrível. Ah, se fosse eu, não deixava assim, não. Já viu? Com a alta do dólar, escravo tá caro hoje, irmão. Muito caro, muito caro. Se a Dilma não sair, então aí vai dobrar o preço. Se fosse eu, eu ia atrás. Aí o que, que o Simei pensa? O Simei pensa o seguinte, cara do céu, pô, já tô 3 anos aqui andando na linha legal. Pô, 2 escravos? Não, eu vou atrás. A Bíblia diz que ele monta, o cara quer ir rápido e monta num jumento. Ele monta num jumento e vaza. Turbinado o jumento. Vai. Ele chega lá, captura os escravos e volta. E quando ele volta, o texto diz que o rei mandou chamar Simei de novo. Já era, irmão. O rei fica sabendo. O rei manda chamar Simei. Simei vai no palácio. Tudo bem, rei? Tudo bem? Beleza, tranquilo. Simei, o que que eu te falei, velho? O quê? Como assim? O que que eu te falei, cara? Eu não falei para você que eu não ia te matar? Eu falei para você que o dia que você passasse o ribeiro, tua vida estava aniquilada, cara. Simei, eu te perdoei, velho. Você pecou contra o meu pai, eu te dei uma nova vida e você foi embora. Eu imagino a cara do Simei olhando e dizendo, mas foi rapidinho. Mas os escravos eram muito bons, senhor. Gente da melhor qualidade. O texto termina de maneira trágica, dizendo que Simei morreu. Simei foi morto. Sabe, se a gente enxerga e discerne o que Deus fez por nós em Cristo, o sentimento que invade o nosso coração é gratidão. Eu mereci morrer, cara. E o Senhor me deu uma nova expectativa de vida e me trouxe para perto. E quando a palavra dele diz para mim coisas, orientações, mandamentos, ele tem um propósito, cara. O propósito dele não é mostrar que ele manda, o propósito dele é que eu não morra. É que eu não acumule morte em mim. E é isso que o Simei faz. O Simei comete um erro que muitas vezes a gente comete. O Simei troca vida por coisas que facilitam a vida. Um escravo facilita a vida. Não quero lavar roupa. 01, lava para mim. Não quero... Facilita, mas não garante. Ele troca vida pelo que facilita a vida. Ele vai atrás de 2 escravos e nesse processo ele está comprometendo a sua existência. Ele está comprometendo a sua preservação. Ele volta com 2 escravos feliz da vida e ele descobre que aquela brincadeira custou a sua vida. Quantas vezes a gente está correndo atrás de coisas que facilitam a vida e esquecendo de preservar coisas que garantem a vida? Comunhão com Deus garante a vida. Comunhão com Deus enche a vida de sentido e de alegria. O resto são facilidades, são coisas que facilitam. Irmão, eu preciso do Senhor. Eu preciso do Senhor. Quem tem Deus e não tem nada, tem tudo. Quem tem tudo e não tem Deus, não tem nada, velho. Nada. O problema é que a gente vai fazendo concessões. Por quê? O diabo, ele é especialista em tentar nos convencer do seguinte: sua felicidade não cabe no espaço que Deus te deu. Sua felicidade não cabe no espaço que Deus te deu. Simei, olha só. O rei foi muito legal com você. Agora, pô, brincadeira, né? Não dá para ser feliz assim, cara. Tu não sabe um condomínio novo que inaugurou ali do outro lado da margem do Ribeiro de Cedrón? Rapaz, tem piscina, spa, tem tudo. Tu não quer ir dar lá uma olhada no decorado?
Não, não posso, cara, não rola. O rei falou que eu não posso passar. Ah, que isso, pelo amor de Deus, mas é muito radical esse negócio de evangelho. Não, mas, cara, você não está entendendo. Isso me garante vida. Não, não é assim. Também, ó, garante vida, garante vida. Conheço um monte de gente que foi e está vivendo a Silva. O diabo é especialista em dizer para nós o tempo inteiro, sua felicidade não cabe dentro dos limites que Deus te deu. Se você quer ser um cara bem-sucedido profissionalmente, dentro dos limites do que Deus diz, não cabe. Você não vai ter sucesso. Você precisa ir além. Você precisa de mais espaço. Você precisa sonegar, você precisa ser fraudulento, você precisa montar uns esquemas, você precisa fazer isso. Porque, senão, você não cresce, velho. O limite que Deus te deu é muito pequeno. Você quer ser feliz? Você quer? Você quer ser o quê? Você quer ser um cara reconhecido, assim, no ministério? Cara, você precisa fazer umas jogadas, você precisa, assim, ser um cara que trabalhe melhor a tua imagem, você precisa ir um pouco além do que a palavra de Deus diz, porque se você ficar com esse negócio de falar só do evangelho, cara, você não dá ibope. Tem que ter o Hammerfly, tem que ter o Chu, tem que ter o... Não é por aí, cara. Dentro do limite que Deus me deu, cabe tudo o que eu preciso. Eu não preciso fazer jogadas, eu não preciso ampliar, eu não preciso ir além, porque, cara, o mais importante eu já recebi do Senhor, cara. Eu recebi uma nova vida, eu posso morar perto dEle, eu posso desfrutar da presença dEle. O que Simei não entendeu é que a vida, na perspectiva desse texto, ela é uma relação de proximidade. Quanto mais perto, mais vivo. Quanto mais distante, mais a vida vai se esvaindo. O ribeiro de Cedrom é um marco do início, da passagem. Mas a ideia que Salomão quer passar para ele é a seguinte, cara, mora aqui onde eu moro. Enquanto você estiver perto de mim, você está vivo. O dia que você for se afastando, distanciando, e você cruzar aquele limite, você morre. A pergunta que eu tenho para fazer para nós hoje, e eu queria que você respondesse no seu coração, é a seguinte. A que distância você está? Como é que está essa parada? Você está perto? Ou será que o dia a dia foi fazendo com que você fosse se afastando? E talvez você não tenha cruzado ainda o ribeiro, mas você está muito perto, se afastando do Senhor. E quando a gente fala se afastar do Senhor, a gente não está falando de se afastar da igreja. Porque é possível que eu seja o maior religioso, é possível que eu esteja em todas as reuniões, é possível que o retiro termine e eu diga, eu não vou embora, vou ficar aqui ainda, porque esse lugar, Hammerfly, esse lugar aqui é forte. Eu posso passar meu carnaval inteiro aqui, eu posso passar a Páscoa aqui, eu posso passar meu aniversário aqui, e ainda assim estar distante do Senhor. Porque a ideia que Salomão diz é a seguinte, não é me visite, a ideia é more. Constrói uma casa, faça de perto de mim a tua habitação, more aqui, cara, porque se você morar perto de mim, você vai ter vida, cara. Agora, se você resolver se afastar comigo, não altera nada, agora com você, você vai morrer. Simei morreu prematuramente, depois de ter recebido o maior presente que recebeu, por causa de uma besteira. A gente se impressiona acreditando que sempre a grama do vizinho é mais verde. Sempre o que tem depois do rio é mais atraente. E a gente entra nesse frenesi louco. E depois que a gente pega e recupera, a gente descobre que aquilo custou muito caro. Dois escravos são o que detonam com a vida desse cara. Lógico, o escravo é apenas um, vou usar essa expressão para a gente entender mais facilmente, é o objeto do desejo dele, da ganância dele, do objetivo dele de não perder, mas isso revela o coração desse cara, que se enjoou de estar perto, que depois de 3 anos ele descobriu que, muito legal, eu estou vivo, mas eu acho que tem mais coisa ainda para eu experimentar. E nessa brincadeirinha, esse cara prejudicou toda a sua história. Sabe, se a gente quer pensar e buscar o sentido da vida, cara, não, a vida não tem sentido se a gente se afasta do Senhor. A gente vai conquistar muita coisa, a gente vai caminhar para muito longe, mas a gente vai descobrir que a vida se esvaiu. Ganhei o mundo inteiro, ganhei 2 escravos, rompi as fronteiras, mostrei que eu sou o cara e no final disso, perdi minha alma.
você recebeu uma nova vida como eu recebi. E o clamor do Espírito a nós essa manhã é: esteja perto, porque é isso que te mantém vivo. Esteja perto. Faça, se possível, construa, semeie um puxadinho do lado do palácio. Semeie, pode fazer um gato na minha luz, não tem problema não. Semeie, tamo junto. Quanto mais perto, mais vivo. Vocês me entendem essa manhã? Podem dizer amém? Amém. Eu queria pedir você que fechasse seus olhos. Eu quero fazer uma oração. E nessa oração, eu queria que você olhasse como eu farei para dentro de cada um de nós. E diante daquilo que você ouviu, repensasse algumas coisas. Primeiro, que presente a gente recebeu do Senhor. O Filho nos deu nova vida. Independente do quanto pecamos, o Filho é misericordioso, cara. O Filho me chamou para perto. O Filho permitiu que eu pudesse morar perto dele. O Filho criou um caminho para perto de Deus. O Filho me deu uma casa. O Filho disse que eu posso permanecer vivo. Isso é maravilhoso. Só que o Filho, por meio da sua palavra, estabelece novos limites. Eu posso ser feliz. Eu posso caminhar. Eu posso me relacionar. Eu posso ser normal. Só que eu sei onde as trevas começam. Eu sei até onde eu posso ir. E quantas vezes o nosso coração vai sendo seduzido e a gente vai rompendo essas fronteiras, acreditando que no máximo a gente vai molhar o pé, quando o resultado é muito mais sério, é morte. Isso não começa do dia para a noite, isso é um processo de esfriamento, de afastamento, de letargia espiritual, que vai fazendo com que a gente vá a cada dia caminhando 100 metros para além. E como diz o apóstolo Paulo escrevendo aos Coríntios, numa escalada descendente a fracos, a doentes e aos que já morreram, os que já dormem. Essa manhã eu quero orar por você. Você que está longe. Você veio nesse acampamento, veio participar, veio se alegrar, mas esse acampamento não é mágico. O que garante você vivo não é o cachá do acampamento. O que mantém você vivo não é pagar uma inscrição. O que mantém você vivo é estar perto do Senhor. Quanto mais perto, mais vivo. Quanto mais perto, mais pulsa a vida dentro de mim. O contrário disso é morte. Não física. Pode ser que você não experimente a física. Você está andando, respirando, mas por dentro, vazio. Nessa oração, peço ao Senhor: Senhor, me ajuda a retornar. Me ajuda a fazer da Tua presença a minha habitação. Me ajuda a não me distanciar de Ti. Aviva o meu coração. O Teu Espírito é poderoso para me atrair de volta, Senhor. Só Ele pode fazer isso. E eu quero isso. Pai querido, em nome de Jesus, eu te louvo por essa manhã, por cada um dos Teus filhos que estão aqui. Te louvo porque Tu és um Deus maravilhoso. Tu és um Deus perfeito, excelente. Tu és um Deus cujo prazer, cujo desejo é que a gente seja salvo, Senhor. Que a gente viva o Teu propósito. Tu disseste que veio trazer vida e vida com abundância. Eu Te agradeço por isso, Pai. Porque eu não merecia e não mereço nada.
mas o Senhor me deu uma vida nova, Pai. Depois de tanta maluquice que eu já fiz e ainda hoje faço. O Senhor me chamou para perto de Ti, Pai. Eu, um zero à esquerda, poder ver um véu rasgado e ouvir uma voz dizendo, entre com confiança. Poder chamar-te de pai, eu que sempre fui um bastardo. Poder chamar-te de meu Deus, eu que durante muito tempo da minha vida te rejeitei. Eu que disse tanto mal de ti. Poder ouvir o Senhor dizendo que me ama por meio do teu filho, pai. Não permita, Senhor, que eu me esqueça disso. Não permita que eu, Senhor, desvalorize isso. Isso é a coisa mais espetacular que poderia ter acontecido. O resto é resto. O resto é detalhe. Mas estar vivo na Tua presença é o maior presente, Pai. Como o Senhor disse a Simei, constrói uma casa. O Senhor não mandou que a gente fizesse uma barraca. O Senhor nos chamou para construir uma casa. Isso dá ideia de algo permanente. Isso dá ideia de algo, Senhor, contínuo. Não é uma moradia provisória, Pai. É uma casa onde eu posso habitar, onde eu posso criar meus filhos, onde eu posso, Deus, crescer e me desenvolver sabendo que o Rei continua no trono e que a misericórdia dEle me cobre. O Senhor, que me deu nova vida, me ensinou onde começa a morte. O Senhor me ensinou onde começa a morte. E eu te peço em nome de Jesus, Pai, livra-me de caminhar nessa direção. Livra-me, Deus, de ser atraído por esse fascínio mórbido. Livra, Pai, livra, livra, livra. Livra, Senhor, da gente apressar os passos querendo conquistar coisas fúteis ou recuperar coisas que a gente acha que perdeu. Livra-nos disso, Pai. Faz-nos entender que tudo pode se perder, mas eu não posso sair da Tua presença. Faz-nos estar perto de Ti, Pai. Se alguém que entrou aqui e que está muito longe, que Teu Espírito Santo, essa manhã o traga de volta para onde nunca deveria ter saído, para o lugar da Tua dependência, para o lugar, Senhor, da Tua habitação, para estar aos Teus pés. Que seja assim em nome de Jesus. Vivifica-nos. E o que nos vivifica é essa relação íntima contigo. Eu não ganho mais vida simplesmente quando eu faço academia. Eu não ganho mais vida simplesmente quando eu melhoro minha alimentação. Eu ganho vida. Eu me encho de vida quando eu me aproximo do Senhor, Pai. Na Tua presença há um manancial. O Senhor disse àquela mulher que se ela bebesse da água que o Senhor deu, rios fluiriam do seu interior. É vida, vida, vida sobre vida, vida pulsante, vida em abundância. E que seja assim em nome de Jesus, Pai. Que Teu Espírito essa manhã, mais uma vez, de forma graciosa e doce, como Ele sempre faz, nos chame para perto. Nos chame para junto, porque aí sim a gente há de permanecer vivo. O Senhor disse a uma das igrejas, tu tens nome que vive, mas estás morta. Que essa não seja a nossa realidade. Minha felicidade cabe nos teus limites. É bom demais viver perto do Senhor. Perto do Senhor há a alegria que eu preciso, eu não preciso da alegria que o mundo dá. Perto do Senhor, Pai, ah, Senhor, a graça que eu preciso, eu não preciso dos enganos do mundo. Perto do Senhor, há a paz que eu preciso e ela excede todo entendimento. Perto do Senhor, Pai, a completude para o meu ser, que eu entenda isso, que Teu Espírito produza esse milagre em nós. Atrai-nos a Ti, Senhor, em nome de Jesus. Amém e amém. Deus abençoe você, gente. Muito obrigado. Livraria PIB Londrina. A Livraria PIB Londrina procura selecionar cuidadosamente seus títulos e autores a fim de oferecer conteúdo alinhado com o Evangelho de Jesus Cristo.
bíblias, livros de teologia, filosofia, devocionais, literatura infantil, biografias, comentários bíblicos e muito mais. Dispomos também de um acervo de CDs e DVDs das quase 4 mil mensagens ministradas na Primeira Igreja Batista em Londrina. Visite a Livraria PIB Londrina e conheça ainda mais. Livraria PIB Londrina, de segunda a sexta, às 13h30 da tarde, às 6 horas. Endereço: Avenida Paraná 76A, próximo ao calçadão, no centro de Londrina. Ligue para 3372-8921 e acesse o site www.livrariapiblondrina.com.br.